O Enem é no próximo domingo, mas o trabalho de segurança começou bem antes. Hoje vamos conhecer a operação para evitar fraudes na prova. Muitos alunos estão se preparando o ano todo para o Enem. Os professores estão se esforçando para passar o melhor conteúdo. Mas há atores que nem imaginamos que estão trabalhando para que nos dias 21 e 28 de novembro tudo saia certinho. Afinal, se o estudante não deve errar na prova, a segurança não pode falhar numa hora como esta. Temos que ter muita responsabilidade. Todos os candidatos precisam ter a convicção e a certeza que as condições igualitárias serão preservadas. Então, por isso que essa operação Enem, ela exige tanto dos órgãos de segurança, dos organizadores, dos parceiros, para que a gente consiga, então, garantir uma lisura do processo. Em 2021, o Enem será aplicado para mais de 3 milhões e 100 mil estudantes. Para que a prova chegue com segurança, desde a gráfica até a mesa dos alunos, em cada um dos 1.747 municípios em que serão aplicados o exame, há toda uma estrutura de logística e operações integradas. Todo o suporte de monitoramento está concentrado aqui em Brasília, no Centro Integrado de Comando e Controle Nacional do Ministério da Justiça. Para este fiscal de provas do Enem, que já trabalha há 10 anos, o processo é bem seguro. Tínhamos que chegar às 5 horas da manhã para receber os malotes lacrados, tá? No momento do que iniciaria a avaliação, o pleito, chamávamos os candidatos para verificar, né, 3 candidatos, para verificar a lisura do processo, que estava todos lacrados, tudo lacrado, não é isso? E também no final, né? Lacrávamos o material, organizávamos, lacrávamos e tudo isso acompanhado pela polícia. Toda essa segurança é para evitar fraudes como já ocorreu em edições anteriores do Enem, em que houve vazamento de questões e até do tema da redação. E como haverá provas também nos dias 9 e 16 de janeiro para presidiários e para quem conseguiu a isenção do pagamento em 2020 e não compareceu naquela ocasião, o trabalho das forças operacionais vai longe. E depois nós temos ainda uma operação reversa. Uma operação reversa, que é o recolhimento dos cartões, o transporte desses cartões, tá, e o encaminhamento desses cartões para correção.